Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vlog. Então, hoje é feriado dia 1, vamos dar um passeio e entretanto levamos também o Chiquinho connosco, porque ele não gosta muito de entrar no ovo no carro, mas depois dorme que nem um anjinho, pelo menos durante os nossos passeios, que já demos alguns, ele no carro vai sempre a dormir, pronto. Trouxe aqui umas coisinhas da Bordal Pinheiro. Eu quis ir lá à Bordal Pinheiro para ver a coleção de Natal deles. Eu estava de olho numas coisas, só que já estavam esgotadas. Pronto, tinha pouca coisa de Natal, a maior parte das coisas já tinham ido ao ar, devia ter ido mais cedo, só que eu este ano não tive a oportunidade de ir mais cedo, não é? Por causa do nascimento do Francisco. Então só agora é que eu tive assim é que me lembrei. E pensei em ir lá e pronto, já a maior parte das coisas de Natal, as que eu queria, já não estão disponíveis. Vamos ver se eles depois repõem o stock até o Natal, não sei. Mas provavelmente já não vou conseguir encontrar o que eu queria da coleção. Mas vi lá estes pratos lindões de Natal. Vejam só, não são a coisa mais linda. Eu adorei, acho que o prato é mesmo bonito. Tem assim estes pormenores em relevo a toda a volta e também tem aqui uns relevos no meio. Na verdade, isto é um prato marcador, mas eu o comprei com o intuito de usar como tipo travessa. Basicamente, imaginem um lanchinho de Natal. Imaginem usar isto para pôr assim uns bolinhos, enfim, para pôr, sei lá, uns croissants. Uns donuts, essas coisas, pronto. Então comprei. É um prato marcador, mas eu o comprei para usar com outro propósito. Portanto, comprei estes dois pratos marcadores para usar como se fossem, na verdade, umas travessas, por assim dizer, para servir algumas coisas. Isto são coisas assim carotas, não é? Cada prato custou 27€, se não me engano, mas pronto, são assim peças que eu acho que são intemporais e que, se forem bem cuidadas, se não houver nenhum acidente, acho que duram uma vida, não é? Depois aproveitámos, passámos no outlet da Vista Alegre e trouxe um saleiro e um pimenteiro, assim, pequeninos, super queridos. Eles são assim, têm estes pormenores toda à volta, cada um custou 3,10€. E pronto, de louças e de porcelanas, foi isso. Entretanto, hoje também veio uma encomenda da Zara, que mais logo então já vos vou mostrar o que é que vem na encomenda. A seguir vou tratar do Chiquinho e depois então mostro-vos o que vem na encomenda. E aqui estou eu no quarto, gente. Já não vinha aqui filmar no quarto há muito tempo. Portanto, olha, aqui está o meu look do dia. Todo eu estou bege, como eu gosto. E pronto, olhem, estas camisolas assim, para quem amamenta, estas camisolas assim, cruzadas, são tipo incríveis, top. Esta aqui é da Shein, é muito boa, aperta aqui de lado. E para amamentar assim tudo que é cruzado é uma maravilha. E pronto, olha, estou assim bem básica, nada de especial. E vim aqui ao quarto para vos mostrar então o que veio da Zara. Mandei vir umas coisinhas assim práticas agora para mim para o dia a dia, porque agora não ando assim muito arrumadinha no meu dia a dia, porque é para estar em casa com o bebê e tudo mais, e às vezes é para sair para ir às compras rapidamente, para fazer coisas assim, sabem? Pronto. Então mandei vir assim roupa mais chill, tirando uma peça que é assim mais arrumadinha. O resto é tipo basicamente calças assim, joggers, estão a ver? Tipo calças de fato de treino, que eu acho que fica um look giro se for bem combinado. Então, bora lá. Ah, já nem me lembrava deste casaquinho. Ai, mandei vir este casaquinho que eu acho que é o máximo. Está a ficar muito escuro, tive que acender a luz. A cor se calhar não fica tão fiável, mas eu acho que sim, acho que a cor que está a aparecer em câmara é a cor mesmo da peça. Posso deixar o link lá em baixo se vocês quiserem, mas olhem, eu achei muito linda. Tem esta cor assim, esta cor de pêssego mesmo gira, é assim super confortável. E depois tem assim este cruzado, depois dá para dar aqui um lacinho ou deixar só assim bem simples. Depois, vejam bem, esta foi a coisa mais arrumadinha que eu comprei, não resisti. E olhem, a camisolinha esta aqui, achei muito linda, acho que assenta super bem. Ela é assim de meia manga, acho que está muito elegante. E pronto, olhem, acho que é assim uma peça diferente, acho que é gira. Adoro esta gola aqui. Acho que este pormenor é super querido. E pronto, é assim uma camisola diferente. Eu sou uma pessoa de básicos, né? Adoro coisas básicas, assim, nudes, castanhos, beges, cinzas, brancos.
mas assim, de vez em quando, para variar, também acho que fica bem, assim, uma peça diferente. O resto, olhem, são calças de fato de treino mesmo, são joggers, ali é uma carteira Pondré. Mas isto são calças assim básicas, de fato de treino. Elas estavam a 15,95€ cada e são neste azul e assim neste creme. Elas ficam super bem porque têm ali aquela zona mais apertadinha no tornozelo, então são mega confortáveis mesmo. Depois aqui elas são assim bem subidas, com a cintura bem subida. Tem aqui este elásticozinho, tem os bolsinhos. Entretanto, acho que vocês conseguem ver aqui que eu ainda tenho aqui a minha linha alba, ainda são restos de gravidez, mas pronto, isto é o que é. Em relação ao pós-parto, olhem, eu posso vos dizer que eu engordei com a gravidez 15 quilos e já perdi. Exato, já perdi 13. Faltam-me perder 2 quilinhos. E pronto, é assim, a minha roupa antiga já me serve, mas eu sinto que nas calças, as calças ainda me ficam apertadas. A minha parte de cima não mudou nada, mas aqui esta zona da barriga. Acho que vocês podem ver que eu já não tenho muita barriga, mas ainda tenho aqui este papinho. Estão a ver? Pronto, olhem, isto é a realidade, é o que é. Adoraria já estar completamente lisa, como estava antes, mas pronto, também ainda só passou um mês e uns dias. À data deste vídeo passou um mês e ainda nem uma semana. Portanto, olhem, é o que é. Há pessoas que recuperam muito rápido, há pessoas que demoram muito tempo. Eu até acho que foi rápida a minha recuperação, mas ainda me falta aqui este bocadinho. Eu acho que são os 2 quilos que me faltam perder. Acho que estão aqui todos concentrados nesta zona e nas coxas também. Mas pronto, olhem, é o que é. Faz parte e tudo vai ao sítio. Com algum esforço, né? Que é o que custa mais, né? Ter algum controlo e alimentação saudável. Mas eu confesso que com a amamentação eu ando sempre cheia de fome, dá-me mesmo muita fome, então é difícil para mim assim estar a controlar-me. Estão a ver? Bom dia, pessoal! Continuando o vlog, hoje é domingo, dia 5, se não me engano, já nem sei quantas antes. Vinha só aqui mostrar-vos então. Estou aqui na casa de banho, vamos sair daqui a pouco, vamos ao Mercadona fazer umas compras. Olhem, aqui tenho o meu casaquinho da Zara que eu vos tinha mostrado. Ele é mega confortável, super assim cozy mesmo. E adoro esta cor assim de pêssego, assim rosadinho, acho muito lindo, assim nude. E estou com as calcinhas brancas, as joggers da Zara que eu vos tinha mostrado. E pronto, estou com os ténis brancos e pronto, mega básica, vou só pôr um casaco. Por cima e estou a andar. Estou com a minha maquilhagem do costume, estou a usar este gloss que eu tenho adorado, que é o Gloss Bomb da Fenty, que ele é maravilhoso. Até foi a minha cunhada que me deu no outro dia, quando ela esteve cá. E pronto, tenho estado a adorar. Acho que é muito giro assim aqui, nestes looks assim mais nude. Chegámos agora à casa, fomos então ao Mercadona. Trouxe coisinhas assim para o lanche, porque os meus sogros vêm aqui à tarde ver o bebé, ver o neto, não é? Vocês ouvirem barulhos de bebé é porque o André está ali a tentar adormecer o menino, que ele é chato de adormecer. Mas pronto, entretanto, trouxe algumas coisas do Mercadona, não vou estar a mostrar tudo porque agora não estou com muito tempo. Vou só aproveitar para vos mostrar dois produtos do Mercadona que eu tenho adorado e que têm sido essenciais aqui em casa. O primeiro, olhem, cafés. Tenho adorado o café do Mercadona, tenho uma máquina Nespresso, é uma De'Long e Nespresso, é tipo uma colaboração. E pronto, eles também têm para Dolce Gusto e para outros tipos de máquina, não sei se têm para Delta, não, mas para Dolce Gusto sei que têm e para Nespresso também, compatíveis. E eu tenho gostado muito deste aqui, do Double Espresso. E ficam super lindas estas cápsulas ali no meu expositor. Eu depois passo uma imagem do meu expositor da Sklum, que eu adoro, acho mesmo fixe. Foi grande compra. Eu gosto muito da Sklum, por acaso. Tenho lá comprado várias coisas que vos mostrei ao longo dos últimos meses. Pronto, gosto muito destas verdes. Também gosto muito eu acho que são as laranja, que são Colômbia. Enfim, pronto. Café do Mercadona, 3,45€.
Vem quantas cápsulas? Vem 20 cápsulas por 3,45€ e eu gosto muito do café deles. Outro essencial tem sido as fraldas do Mercadona. Olhem, eu já experimentei de tudo. Dodot, de tudo, quer dizer, pronto, marca branca do Continente, Lupilu, que é do Lidl, já Dodot, Chico, vários tipos da Chico também, enfim, a Nunex também, estou agora a usar a Nunex, mas olhem, vou-vos dizer, relação qualidade-preço, para mim, as do Mercadona eu acho que são as melhores. Ele agora está a usar o tamanho 2 já, que isto passa no estante, ele está com... Bem, ele na segunda-feira passada estava com 4,5 kg, por isso agora deve ter um bocadinho mais. Não sei ao certo, mas fui lá pesá-lo na segunda-feira passada, foi quase há uma semana, e tinha 4,5 kg, portanto, passa no estante. Mas pronto, as do Mercadona, eu gosto muito, acho que elas têm bom... pronto, nunca tive problemas de fugas, nem nada do género. Tal como muitas marcas, têm aquela linha indicadora... se ficar azul é porque tem xixi e tudo mais, e são super queridas. Opa, pronto, e são super queridas, vejam só, tem Bambis, estas aqui têm os Bambis. Eu penso que o tamanho mais pequeno é do Dumbo, depois o tamanho a seguir acho que tem da Disney também o Donald e o Mickey, são super engraçadas. E eu gosto muito delas. Estas aqui vêm 50, o tamanho 2 vem 50 fraldas e custa 5,90€, se não estou em erro. Pronto, e gosto muito delas, têm muito bom aspecto, nunca tive lá estar problemas de fugas nem nada, e acho que a relação qualidade-preço, pronto, para mim têm sido mesmo as melhores, então pronto, eu pessoalmente recomendo. Mas é assim, vou ser sincera, das outras marcas que experimentei, não tenho assim razão de queixa. Por acaso tivemos aqui um episódio com a Nunex, que foi hoje de manhã? Foi a do Nunex, aquela que saiu o xixi, não foi? Só que eu também não sei até que ponto é que a fralda não estava ou bem apertada... ou se o tamanho ainda é um bocado grande, bem, não sei, mas não tenho tido problemas com marca nenhuma. As que eu menos gostei ainda foram as do Lidl, as da Lupilu, acho que são super fininhas, super assim, não sei, parecem frágeis, mas na verdade é assim, é só uma questão da consistência, da textura, porque problemas com as fraldas não tive com nenhuma marca, sinceramente. Pronto, do Mercadona é isso que vos vou mostrar. Entretanto, vou também mostrar-vos aqui, vou-vos mostrar aqui este presente super querido que nós recebemos de uma paciente, que é a Elizabeth e a Tatiana. Elas são nossas pacientes lá na clínica e deram este conjunto lindão, que vem esta mantinha assim azul, super querida, é daquelas assim super fofinhas, tipo acolchoada mesmo. É maravilhosa, tem assim esta textura e vem esta mantinha e vem este fatinho aqui, vejam só este baby girl. Coisa mais linda, eu achei assim uma riqueza. Ele é assim de veludo, com esta textura maravilhosa, tem esta nuvenzinha e é a coisa mais riquinha de sempre. E a manta é combinar, também vem com a nuvenzinha. Então, muito obrigada à Elizabeth e à Tatiana, que nós adoramos. Depois, uma colega da minha sogra enviou, mandou por ela este presente da Patachu. Que é uma loja de roupa infantil, se não me engano. Vem assim neste saco rose gold, super amoroso, combinar com a minha camisola. Nós recebemos então da colega da minha sogra este baby girl também, super querido. Ele é branco e azul clarinho, bem simples e minimalista. Eu gosto muito assim destas coisas simples. Ele é para 3 meses e ele é assim também todo em veludo, que é super bom assim para estes meses de inverno, que é bem chato quando os bebés nascem nesta altura por causa do frio. Temos de estar sempre com muito cuidado para não se constiparem e tudo mais, porque um recém-nascido constipado deve ser uma dor de cabeça, suponho. E pronto, e muito obrigada também à colega da minha sogra. Depois, outra colega da minha sogra ofereceu esta coisa linda e maravilhosa. Eu achei um mimo. Ela enviou então este presente da Hugo Boss, que vem assim numa caixinha toda lindona. É basicamente um pijama de veludo. Que cara de rico, vejam só. Um pijama de veludo da Hugo Boss. Eu morri quando vi isto. Já é para 6 meses. Ai, mas eu achei lindo, maravilhoso mesmo. Assim, azul escuro. E assim, achei a maior cara de rico, né? O que é que vocês acham? Ai, achei uma coisa linda, a sério. Não tenho palavras para agradecer, as pessoas são amorosas mesmo. E vamos finalizar com outro presente, também de outra colega da minha sogra. Eu tenho imensas coisas de colegas da minha sogra para vos mostrar noutros vídeos. Eu não vou estar a mostrar aqui tudo, senão nunca mais saímos daqui.
Mas pronto, estou-vos a mostrar agora, também pode ser uma ideia para vocês oferecerem, sei lá, ideias de presentes de Natal, nunca se sabe. Um pijama da Hugo Boss para um bebê, achei assim uma coisa muito requintada mesmo. Depois outro presente aqui muito giro, desta marca que é The Home, Home Decor, não sei exatamente, não conheço, pronto, mas achei muito giro este presente também. E também é uma ideia de presente muito bonita, porque vem assim uma caixinha, porta-chupetas. Esta zona aqui que tem uns sapatinhos é tipo em prata e depois vem dentro um porta-chupetas, pronto, que eu achei muito lindo. Também vem aqui com esta zona aqui em prata e eu achei muito lindo também, porque vem assim o porta-chupetas, a caixinha e pronto, acho que é um presente muito querido para oferecer. Adorei mesmo. Pronto, e hoje é o que vos vou mostrar de presentes. Tenho mais coisinhas para vos mostrar, mas depois vou-vos mostrar noutros vlogs, está bem? Eu era até para fazer um vídeo exclusivo só com os presentes dele, porque ele recebeu muita coisa depois quando nasceu, mas pronto, depois também se calhar ia tornar-se um bocado chato e aborrecido, não sei, digo eu. Então vou-vos mostrando ao longo dos vlogs estes presentes que lhe tenho oferecido e pronto. Muito obrigada por tudo. Pessoal, já comecei a embrulhar presentes, vejam só. Daquele lado também já tenho ali alguns. Aqui está a minha árvore, já tudo pronto. Entretanto, vou já estrear aqui os meus pratos Bordal Pinheiro, de Natal, lindões. E pronto, vou começar a preparar as coisinhas para o nosso lanche. O André está em dificuldades para adormecer o Francisco. Entretanto, olha, já mudei cá para o sofá. O nosso sofá parece de novo. Estava com a capa antiga, estava com os fios todos puxados. Isto é a minha almofada de amamentação, que é tipo a melhor cena de sempre, para tudo e mais alguma coisa. E pronto, é isto. Olhem, aqui tenho o meu cantinho do café e o meu expositor de cápsulas da Secluma é este aqui. E olhem, este aqui é o Colômbia do Mercadona, este então é o Double Espresso que eu vos mostrei. Aqui tem, estes são mesmo da Nespresso. E estes aqui são os descafeinados do Mercadona também, que eu gosto bastante. Que eu tenho evitado tomar café por causa da amamentação. Acho que é melhor evitar, não sei. Mas tenho bebido descafeinado e então também tenho comprado os do Mercadona. Tenho gostado bastante mesmo. Pessoal, olhem, vejam só este boneco. Olhem só esta roupinha tão querida, tão fofinha, da Baby Lai. Eu adoro este fatinho. Estás-te a rir? Estás-te a rir? Tá? Quem é o meu bebê lindo? Quem é? Quem é o Francisco? Alá! Quem é a sua mãe? Quem é a senhora sua mãe? Sou eu? Não sou? Olhem só este fatinho em veludo, é a coisa mais querida, mais fofa, branquinho. Acho lindo. Está muito falador o menino, não está? Vocês viram nos clipes anteriores a carinha do Francisco. Eu tinha-vos falado que não o quero expor assim muito, nem fazer dele o foco dos meus vídeos. Pelos motivos que eu já vos tinha falado naquele vídeo que eu gravei quando saí da maternidade. Mas pronto, de vez em quando tenho todo o gosto em mostrar-vos assim um bocadinho dele. Mas não queria estar assim a expô-lo muito ou fazer dele o foco dos vídeos. Mas pronto, de vez em quando mostro assim como é que ele está, porque sei que também muitos de vocês vibraram bastante com a minha gravidez e com o nascimento do Francisco. Ainda tenho estado a receber imensas mensagens, muito amor, muito carinho e eu agradeço muito. Foi sem dúvida uma jornada, todo este processo desde a concepção do Francisco e tudo mais, que ainda foi relativamente demorada e foi um bebé muito desejado e sei que também muitos de vocês torceram muito por nós quando eu partilhei a nossa questão da infertilidade e dos nossos tratamentos e pronto, e também é uma motivação, eu acho que é uma motivação e também é uma esperança para quem também desse lado está a lidar com estes problemas de infertilidade. Porque realmente é algo assim bastante que mexe muito connosco, é muito frustrante. E pronto, gente, é tudo por hoje. Um beijinho muito grande para todos vocês. Não se esqueçam de subscrever, deixar um like. É isso tudo.
Não se esqueçam de subscrever, deixar um like se vocês gostaram do vídeo, deixem aqui em baixo o vosso comentário. Um beijinho enorme para todos vocês e vemo-nos então no próximo vídeo. Até à próxima!